R$4 o quilo. Né? A caixa vem quanto tempo? Cada estaca se clava para que la base no se mueva ni un centímetro. El suelo hace el trabajo. Assim, ó. 무거운 게 있으면 가뜩 되네. 그 가뜩 되나 보다. 너무 쓰다. 하나 중이되게 하나. Desenvolvido lá na Cela Brasil, feito em base de poliuretano que tem capacidade de vedação em qualquer tipo de superfície. Comigo mesmo, eu nem olho para os outros. Não importa o que os outros fazem. Não importa o ritmo. Putting in some hours today. It works really good for this job. My dad's actually doubling up some of these rows and some of the small.
Porra. Vai dar certo, menino. Ô, invenção, menino. Vai. Amor de Deus, né? Papo de estampa de camisa, né? Papo, né, de quem vai virar saudade, né? Papo de... Kecil. Ya, stroju do. Isso é o que mesmo? Isso aqui, ó, é um nivelador de massa. Nivelador de massa? É, pra quem tá começando na construção civil agora, não tem a... Be the hardest panel I've done.
Лайфхак, ребята, आज आपको दिखाने वाला हूं देसी लिफ्ट जो ज्यादातर रजौरी पुंछ के इलाकों में आपको देखने को मिलेंगी। इस लिफ्ट के जरिए这是什么造型啊？